Opa, fala gente. Balãozinho solar, Petron, boquinha aro de garrafa. Vai com uma fita embaixo aí, já serve como guia, tá? Ele é feito com 3 folhas de 50, tá? Eu costumo fazer com 4 folhas, mas esse aqui eu tô testando com 3 folhas para ver como é que fica, tá? Eu vou encher ele aí, ó. Tá um dia lindo, céu azul em Campinas. A gente vai brincar com ele aí. Só um minutinho, a gente já volta. Aí, gente, acabei de encher ele. E já tá já pronto para subir, ó. É muito rápido, gente. Ó, não deu um minuto no sol, ó. Já tá aí, ó, preso aqui, ó. Ele vai com essa fita aqui, tá? E espera mais um pouquinho só para ele aquecer mais, né? Quanto mais quente, mais força tem, tá? Então, uma pequena brisinha vai e volta, mas a gente vai achar uma janela aí, a gente libera ele, tá bom? Só um minuto, a gente já brinca com ele no guia aí. Aí, gente, foi embora. Petron. 3, 2, 1. Foi embora. Petron, 3 folhas de 50. Bom dia espetacular. Brilhando no sol. Que vai. Tem uns balão no céu aqui, mas o meu zoom não busca não. Agora esse Tetronzinho vai fazer companhia para eles aí. Vamos ver se eu consigo fazer a soltura de mais algum aí. Eu já posto no canal. Ó, que lindo! Tirar o zoom para vocês verem. Vai embora. Ele levava até mais fita, mas não quis exagerar não. Ó, tem um balãozinho branquinho do lado dele. Para pegar não. Distância que já tá andando rápido. É isso aí, gente. Balãozinho Tetron, 3 folhas de 50. Tem o tutorial aí no canal, tá? Um belo domingo para todos aí. Fiquem com Deus. O Zoom já não busca mais um. É isso aí, gente. Um abraço. Fui.